qui Dakar. Thank you.
Você perdeu sangue demais e agora ficou anêmico. Faça uma transfusão de sangue ou descanse um pouco antes que desmaie. Só mais um pouco. Tudo bem.
Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas. Que eu gosto. Eu queria isso há tanto tempo, você não faz ideia. Sempre um prazer, Sam. Pega leve, hein? Tipo... Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.
existe coisa pior. Thank you.
vai, Sam. Ah, dá pro gasto. Já vi piores. Bom trabalho. Novo pedido disponível.